seu presidente, Francinésio Batista da Costa, pelo convite, e aos demais dirigentes, os assessores, que todos aqui se encontram. O convite nem precisava dessa vez ser feito, mesmo porque aceitei e aceitarei de pronto, e procurei, pela bem, que antes vocês até me procurassem, sabedor eu da importância dessa entidade para o país, especialmente para as crianças, os adolescentes. Doutor Sérgio, o senhor sabe que, às vezes, a dança do Brasil afora, já vejo sentir exatamente as ações desenvolvidas pela Link em todos os lugares que vou. Vocês estão, praticamente, todos os estados brasileiros, como também está o meu partido, o PRTB, e contemplei, no meu programa de governo, a infância e a juventude como um item do meu programa de governo, doutor Sérgio, muito interessante, que é o chamado Brasil 21. Todos somos donos naturais do nosso país quando aqui nascemos na terra de Santa Cruz. O filho do pobre, do rico, do negro, do branco, do índio, não interessa aqui. Acontece, quem aqui nasce é dono das montanhas, dos céus, dos vales, dos mares, dos lagos, da nossa biodiversidade amazônica, e tanto quanto vimos de norte a sul do país, 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. Quem é que nasce é dono dessa terra. E do petróleo, lembrou muito bem o Bressal. Então imaginamos que quem nasce neste país em sendo dono, mas já nasce devendo 2 mil reais. Então imaginou o filho de alguém com a favela, pobre, alguém filho também de alguém da classe média, ou de quem mora no Morumbi, já nasce devendo. 2 mil reais que nascemos, quando nasceu já devendo para vocês. Por isso que eu quero devolver esse dinheiro da seguinte maneira, um programa Brasil 21. A partir do momento que assumimos esse compromisso, em sendo presidente da República, nós queremos fazer com que a União passe a dar a quem nasce nessa terra de Santa Cruz, 2 mil reais, 4 salários integrais, resgatados em 20 anos. Você não imagina como que muitas vezes a imprensa, que parece que eu tudo indica, não compreendeu ainda o alcance deste projeto, às vezes vem de maneira até hilária, dizer, Fidel, de onde você vai tirar esse dinheiro todo? Afinal, são 3 milhões de pessoas por ano que nascem. Em 21 anos, doutor Sinésio, serão 60 milhões de pessoas. Aí que está o alcance. E uma geração apenas, gente, nós podemos acabar com a pobreza e miséria desse país em definitivo. Porque esses 2 mil reais transformassem em 200 mil reais, pelos nossos cálculos, pelos juros e correção monetária que nós temos, desse dinheiro depositado na poupança. A União depositará anualmente 6 bilhões de reais na conta de 3 milhões de pessoas que nascerão no nosso país. Aí alguém disse assim para mim, todo mundo vai querer ter filho agora, né? Já recebe 2 mil e daqui a 21 anos nós teremos. Então, que pagar esse dinheiro, esse recurso, de onde o senhor tirar? O senhor vai tirar, seu presidente de 2010. Vamos tirar daqueles que têm muito, que possuem muito. Está na cara. Todo mundo sabe de onde que é, dos banqueiros. Esse que ganha muito todo dia, toda hora, quem cobra juros de 10% ao mês no cheque especial, 15% no cartão de crédito, e já ganham compulsoriamente na taxa Selic, 10% ao ano hoje, que está na ordem de 10,75%, e o Brasil que deve 2 bilhões de reais, quanto é por ano? 200 bilhões, doutor Sérgio. Todas as vezes que subimos a taxa Selic, esse dinheiro é drenado para quem tem muito e é tirado para quem tem pouco. Vão reduzir essa taxa Selic, trazer a pontos civilizados de 8%, 7%, 6%, 5%, quem sabe até 3%. Isso seria normal em qualquer país desenvolvido do mundo. E o Brasil pode sim. Por isso, no meu programa de governo, eu contemplo o setor de produção e produtividade em detrimento do bancário financeiro. E eles não estão querendo me chamar para debate.
como ontem na Bandeirantes, não me chamaram na CNI, Confederação Nacional da Indústria. Não me chamaram na CNA, Confederação Nacional da Agricultura. Porque o Levi Fidelis vai dizer essas coisas frente a frente. Vai dizer com conhecimento de causa. Porque isso é possível, sim. Eu não vou adentrar muito nessas questões políticas, no ambiente onde você naturalmente espera que eu seja até um pouco mais light. Mas a grande verdade, que está doendo muito para essa grande mídia, não ter o Levi Fidelis falando essas coisas nesses debates. E é lamentável que a ditadura da grande mídia não esteja me permitindo isso. Essas verdades doem, especialmente para quem está ganhando muito. E quem está ganhando muito está financiando os grandes. Ele está financiando os pequenos. Lamentável que a democracia se faz com oportunidades iguais, isonomia para todos. Onde eu formei este partido, PRTB, há 18 anos atrás, me preparei para presidir o meu país e não estou me dando chance nem para falar. Isso é péssimo. É lamentável, doutor Sinésio. E digo mais, tenho certeza que caso não venha a ganhar, que alguém que venha a ganhar adote também o nosso programa da Brinque, mas adote essa proposta do Levi Fidelis, para que numa geração nós não mais tenhamos tantas pessoas necessitadas. Imagine só alguém com 200 mil reais daqui a 20 anos. Com 200 mil reais daqui a 23 anos, 24 anos, 25 anos, as pessoas terão dignidade, terão o que comer, terão o que comprar, comprarão casas, comprarão apartamentos, carros, entrarão no mercado de trabalho imediatamente, porque quem se forma precisa comprar equipamentos do seu consultório odontológico, ser dentista, precisa comprar equipamentos e materiais, caso ele seja um engenheiro, um clínico. Todos precisamos. E a nação pode sim dar isso. Basta baixar os juros, basta depositar essa quantia na conta de quem nasce neste país. Rico ou pobre não interessa. É algo universalizado. E tenho certeza que também um outro projeto, doutor Sinésio, nosso, contempla o meu programa de governo, é algo muito interessante que aqui estava também na sua apresentação. Muito lindo. Eu também, doutor Sinésio, me proponho a eliminar os impostos de todos os alimentos essenciais à vida, da cesta básica, arroz, feijão, leite, carne, açúcar, café. Ora, quando uma pessoa toma um litro de leite, está tomando 35% de imposto, tomando, engolindo, não pode, não pode. Está tomando na hora, quando toma um cafezinho, está tomando imposto, comendo. Arroz, feijão, não pode. Então, crime para o povo. Eu tirei essa ideia, sabe onde? Da Revolução Francesa. Lá em 1789, a Revolução Francesa se fez também com ideias e conceitos que passaram a perdurar ao longo de séculos. E na França até hoje se paga imposto sobre batata, sobre leite, sobre carne. Também no Brasil não deveríamos pagar não, doutor Sinésio. Porque isso é necessário, é nutriente necessário para nossas crianças. Elas precisam disso e por que pagar imposto? Eu eliminaria os impostos, pelo menos em 10 alimentos. Vamos então colocar essa mensagem para o Congresso? Que se eleja os produtos necessários. Se no Nordeste é farinha, né? Se é milho em Minas. Vamos verificar os produtos, mas é essencial. É. E é necessário. Por isso, doutor Sinésio, que muito me honra o seu convite de aqui estar perante essa plateia, essa composição de pessoas aqui, múltiplas, né? Professores, eu tenho certeza, educadores do mais alto gabarito. E aqui dizer que eu estou sintonizado com a Brinque. Meu coração aqui está. E a alma também, meu corpo. Contem comigo. E digo mais, as coisas podem acontecer. Eu sei que aqueles que estão na frente poderão mais não estar. Olha o exemplo da Copa. Alguns pensavam que alguns ganhariam e não ganharam. Olha os exemplos aqui que temos aqui do Campeonato Paulista. Não foi nem o Corinthians, nem o São Paulo para a final do campeonato da passada, mas foi o Santo André, foi o Prudentino. Alguns dos candidatos estão se auto-impugnando. Para eliminação, pode sobrar o Levi Fidelis, né? Não é zebra não, mas pode acontecer. Galhofas e brincadeiras à parte, bem de verdade que me despeço de vocês com muito carinho, agradecendo a entrega deste compromisso que assinei com muito gosto. E dizer para vocês que a campanha mal começou. Tem muito chão pela frente. E que eu me preparei sim anos e mais anos. Está aqui a minha esposa, presente comigo, inclusive deixou uma candidatura a deputada, iria se lançar. Falei, minha esposa, minha mulher, você
você que me acompanha, 35 anos de vida, venha comigo. Vamos juntos mostrar para o povo brasileiro que é um casal, um pai de família, uma mãe e esposa juntos, trabalhando, você que é educadora, não é? Que dá bons exemplos, sendo hoje uma avó comprometida com a criança. Faço questão que você venha abrir, que inclusive hoje comigo. E ela veio estar aqui, a Odileia, que eu peço a você, por favor, Odileia. E conheço, né? Está aí a dona Odileia, minha esposa muito querida, que está comigo aqui. Agradeço muito, então, a todos vocês, mais uma vez, mas, e quantas vezes tiver que aqui vir, a convite ou não, virei. E também, doutor Silêncio, digo mais, se depois eu puder, conhecendo o seu estatuto, puderem ouvir a contribuir, colaborar, mesmo porque sou me público, mas também tenho relações empresariais e pessoais individualmente, né? Mesmo que seja eu um presidente de partido, mas tenho também uma pequena empresa e também como privadamente pode contribuir, as pessoas podem contribuir, eu também gostaria muito de estar entre estes que pudessem a fazer alguma coisa até anônimo. Isso que importa, é ajudar o próximo, e ajudar ao próximo significa ajudar a si próprio, e estamos contribuindo também com essa grande nação que chama Brasil. Muito obrigado, senhores. Muito obrigado, muito boa tarde a todos.